Fala galerinha do Comentário Nerd, beleza? Aqui quem tá falando é o Henrique e sim, hoje eu vou mostrar pra vocês os dubladores de Bridgerton, um maior sucesso da Netflix desse ano. Eu sou Lady Whistledown. Você não me conhece e já adianto, nunca irá conhecer. Mas gostaria de avisar para o leitor que eu certamente o conheço. Sim, galerinha, hoje vou mostrar para vocês aí os dubladores de Bridgerton, que é uma série que tá fazendo muito sucesso na Netflix, quebrando recordes de visualização. Mas antes, eu queria pedir para você atrás esmagar o like, se inscrever no Comentário Nerd caso você não seja inscrito, e também seguir o nosso Instagram, que é @comentarionerd, e lá eu mantenho vocês atualizados do que eu estou produzindo. Então, chega de enrolação e vamos conhecer aí os dubladores dos principais personagens de Bridgerton da Netflix. Lembrando, antes de tudo, que tem um linkzinho aqui embaixo, né, o primeiro link da descrição da Dublanet, onde você vê o elenco completo, porque obviamente não vai dar pra eu falar de todos os dubladores. Então, chega de enrolação e vamos conhecer aí a parte da produção da dublagem, começando pelo estúdio. O estúdio onde a dublagem de Bridgerton foi realizado é o estúdio da Vox Mundi. E a direção foi feita pela diretora e dubladora e minha amiga Flora Paulita. Vale a pena lembrar que tem uma direção musical que foi feita pelo Rodrigo Firmo. Beleza? Vamos começar a falar dos personagens, começando pela Daphne, que é interpretada pela atriz Phoebe Dynevor. Já no Brasil, ela foi dublada pela Luísa Porto. De qual a sensação de ter a sua vida inteira reduzida a um único momento? Foi pra isso que eu fui criada. Isso. É tudo o que eu sou e não tenho outro valor. Luísa Porto dublou a personagem do Haru no anime Beastars, O Lobo Bom, que é um anime bem legal, que futuramente eu vou trazer quem dubla. Se tem tanto tempo pra espalhar boatos, por que não investe esse tempo pra tentar voltar com seu namorado? Falamos da Daphne, agora vamos falar do Simon, que é interpretado pelo ator Haeg Jun Page. Já no Brasil, ele foi dublado pelo Pierre Bittencourt. Se quer ser apresentada, madame, me abordar não é o jeito mais civilizado. Pierre Bittencourt dublou o Battery Man no One Punch Man. Contam pra existência de alguma monstruosidade horrível. Caraca, o que aconteceu aqui? Que tipo de monstro poderia causar um estrago desse? Pra falar a verdade, eu não enfrentaria um negócio desse, não. Outro personagem importante que nós temos é o Anthony, que é interpretado pelo ator Jonathan Bailey. Já no Brasil, ele foi dublado pelo Thiago Longo. Você fala como se a opinião da Lady Whistledown valesse mais do que a de Sua Majestade, a Rainha. Dá créditos demais a uma escritora anônima. Thiago Longo dubla o Evan Peters no filme Kick-Ass Quebrando Tudo. Não, não sei. Quem sabe porque é uma coisa quase impossível de ser. Por quê? Uma máscara e ajuda as pessoas. O que tem de difícil nisso? Ah, isso não é um super-herói. Como seria? Super é como ser mais forte que todo mundo. Voar, correr, tá entendendo? Isso é um super-herói. Outra personagem importante que nós temos é a Lady Dunbury, que é interpretada pela atriz Adjoa Adoh. Já no Brasil, ela foi dublada pela Maurisa Batista. Ela escreve muito sobre a minha família também. Mas imagino que o Duque possa suportar as críticas, afinal, ele é um... Marlisa dublou a Buelita no Viva a Vida é uma Festa, animação que tocou o coração de todo mundo. É dia de los muertos. Não é dia de sair. Hoje ficamos em família. Para a sala de oferenda. Vámonos. Outra Lady que nós temos é a Lady Violet, que é interpretada pela atriz Ruth Gemmell. Já no Brasil, ela foi dublada pela Sandra Mara Azevedo. Lord Bearbrook... entre. Por acaso o senhor aceita uns biscoitos fresquinhos? Heloísa, abre espaço para o Lorde se sentar, por favor. Sandra Mara Azevedo é muito conhecida por ter dado voz à Chiquinha aqui no Brasil. Me presta 500 mil? É que hoje é o aniversário do meu pai e eu não tenho dinheiro para lhe comprar um presente. Outra personagem que nós temos é a Heloise, que é interpretada pela atriz Cláudia Jesse. Já no Brasil, ela teve a sua voz feita pela Jussara Marques. Ele vai ficar a temporada toda aqui? A Lady Whistledown deu a opinião dela sobre a situação de nossa irmã. Já chega da Lady Whistledown. Jussara Marques dublou uma personagem que foi uma vilã da minha infância, que é a Olga do Hey Arnold, de animação que eu gosto muito. E sim, vamos ter quem dubla do Hey Arnold esse ano. Fica com tudo isso. Dinheiro não é tudo. Helga, por que você fez isso? É o meu dever cívico. Helga. Porque eu gosto de mistério. Ah, qual é? Qual é o verdadeiro motivo? Ah, sei lá, Arnoldo. Eu acho que eu tive pena de você e dos seus amigos burros. Bom. Outro personagem que nós temos é o Colin, que é interpretado pelo ator Luke Newton. Já no Brasil, a voz dele foi feita pelo Vitor Melo.
Espera aí, você não é mais... Eu sempre vou ser. O Duque de Hastings agora será conhecido assim. Vitor Mello dublou o Arnold em O Ônibus Mágico Decola Novamente. Outro homem que nós temos importante nessa trama é o Benedict, que foi interpretado pelo ator Luke Thompson. Já no Brasil, ele foi dublado pelo Heitor Assali. Encontrei pedaços de um desenho seu na lareira. Anda me espionando? Você teria que ser mais interessante para valer a pena te espionar. Os desenhos no caderno de rascunhos eram péssimos, por isso os queimei. Acho que é por isso. Heitor Assali também participou da dublagem do Beastars, que é um anime que eu gosto muito, e ele deu voz ao Bill. Diretor, o Ten só tinha envolvimento com carnívoros neste clube. O que quer dizer? O que é? Tá suspeitando da gente? Talvez alguém tenha ficado com inveja porque ele foi escalado pra um papel importante. Qual é? Olha só o que você tá dizendo. É por isso... Outro personagem que nós temos é o Will Mordred, que é interpretado pelo ator Martin Zhangub. No Brasil, sua voz foi feita pelo Felipe Zilzi. Ainda está dançando com a senhorita Bridgerton. Como ela está? Ela vai se casar. Então está livre para fazer o que quiser. Felipe Zilzi participou de um Quem Dubla que fez bastante sucesso esse ano, de uma produção que está bombando. Ele é o dublador do Mandaloriano no Mandaloriano do Star Wars. Ditos imperiais ainda estão valendo. Não sei se ficou sabendo, mas o Império acabou. E por fim, finalizamos o nosso Quem Dubla com a Penelo, que é interpretada pela atriz Nicola Coughlan. Já no Brasil, ela foi dublada pela Flora Paulita. Colin! Eu não sabia que estaria aqui. Ah, desculpe decepcioná-lo. Viu a senhorita Thompson? Ela está doente. Flora é a diretora da dublagem. Sim, eu já falei algumas vezes que é bem comum o diretor da dublagem também fazer parte do elenco. Isso não é nada de diferente. E uma curiosidade sobre a Flora, que inclusive ela já revelou algumas vezes no Twitter, e o Twitter dela é bem legal de se seguir, porque ela bota bastante curiosidade sobre dublagem, é que ela fez tanto a dublagem quanto o áudio original de uma personagem do League of Legends. Sim, ela fez a voz em inglês e a voz dublada em português. E esse personagem é a Nico. Vou aprender. Vou crescer. Vou... Nico. Então é isso. Esse foi o Quem Dubla de hoje, mostrando pra vocês os dubladores dos principais personagens da série Bridgerton, que é um sucesso da Netflix. Tá quebrando recordes aí, ficou em primeiro não sei quanto tempo aí, quebrou todos os recordes. E a dublagem está espetacular. E eu tava recebendo vários directs pedindo pra eu fazer, né, um Quem Dubla dessa produção. Então, está aí o Quem Dubla pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de esmagar o like, se inscrever no Comentário Nerd caso você não seja inscrito, e seguir o nosso Instagram, que é @comentarionerd, e lá eu mantenho vocês mais atualizados do que eu estou produzindo também. Vou deixar aqui pra vocês algum outro videozinho pra vocês assistirem. Vou deixar o último Quem Dubla pra vocês. E é isso. Espero que vocês tenham gostado. Por hoje é só. Um abraço e até o próximo vídeo.